A febre maculosa é uma doença infecciosa causada por uma bactéria do gênero Rickettsia, a espécie Rickettsia, que tem como vetor o Carrapato amblyomma sculpta, que tem as capivaras como seu principal hospedeiro. É uma doença de grande incidência no estado de São Paulo, principalmente no interior de São Paulo, e que tem alta letalidade, chegando a 80% de letalidade, ou seja, de 10 pessoas doentes, 8 têm grande chance de morrer com febre maculosa se não for tratado precocemente. Esse projeto é um projeto que envolve inúmeras instituições do estado de São Paulo e fora do estado de São Paulo, mas tem como base principal a Universidade de São Paulo e é coordenado pelo professor Dr. Marcelo Bahia Labruna, do Laboratório de Doenças Parasitárias da USP. Bom, o ciclo de transmissão da febre maculosa se dá no encontro do ser humano com o carrapato infectado. É importante salientar que o ser humano, ele é um hospedeiro acidental dessa espécie de carrapato. Essa espécie tem preferência em todas as suas fases de vida, seja ela larva, ninfa ou adulto, na capivara. Fases imaturas também se hospedam em pequenos mamíferos que convivem nessa, coexistem com a capivara no ambiente. O projeto temático visa também estudar se esses pequenos mamíferos que hospedam as fases imaturas possuem essa capacidade de fazer essa rickettsemia da bactéria se multiplicar, infectando assim os carrapatos nas fases imaturas. Como eu disse, o homem, ele é um hospedeiro acidental, então ele só vai entrar em contato com esse carrapato infectado quando ele adentra o ambiente de vida dessas capivaras. Os carrapatos coletados durante o projeto de pesquisa, eles são todos trazidos aqui para o Laboratório de Doenças Parasitárias da FMVZ USP, ao qual são identificados de acordo com o seu estágio de vida larva, ninfa e adulto, e logo em seguida eles são classificados de acordo com o gênero do carrapato e a espécie. Basicamente, nas capivaras são duas espécies que ocorrem no interior do estado de São Paulo. A primeira seria o amblyomma dubitatum, que é conhecido como carrapato de listras brancas da capivara. E o outro seria o vetor da febre maculosa, que seria o amblyomma sculptum, mais conhecido popularmente como carrapato estrela. Todos esses carrapatos eles são trazidos aqui para o laboratório e são identificados. O objetivo central desse projeto seria elucidar como e por que a doença ocorre aqui em São Paulo, que são áreas que não são mais naturais, então tem a forte ação do homem, e compará-los com o Pantanal, que são as áreas que a gente coloca como natural, o mais próximo possível do natural para os hospedeiros, que são as capivaras. Então esse projeto, que acabou ficando muito grande, ele foi subdividido em outros 9 projetos, que vai desde o estudo genético dessas capivaras, então o estudo do genótipo dessas capivaras, passando pela fauna de grandes e pequenos mamíferos, né? Pelas estruturas de habitat dos locais que a gente trabalha, pela fauna carológica e passando por tudo até chegar nas condições reprodutivas e nutricionais, por exemplo, da capivara, que são os hospedeiros principais. O projeto temático ele tem inúmeros objetivos, inúmeras hipóteses, né? E uma dessas hipóteses é estudar justamente a proliferação, a reprodução das capivaras, né? Se esses grupos são maiores em áreas endêmicas ou áreas não endêmicas, se elas se reproduzem muito facilmente nas áreas onde existem vários casos de febre maculosa, ou se a reprodução é a mesma em número de indivíduos para área endêmica e não endêmica, e das áreas controles que a gente tem no Pantanal Sul e Pantanal Norte. Outra hipótese do projeto, que é a gente associar esse número de capivaras, essa alta taxa de reprodução, com a diversidade de vegetação do Pantanal e de áreas endêmicas e não endêmicas do estado de São Paulo. Uma outra hipótese, que também está associada às hipóteses anteriores, é saber se a alta ou baixa diversidade, tanto das áreas endêmicas ou não endêmicas do estado de São Paulo e Pantanal, interfere na manutenção da presença da Rickettsia, que é o agente da febre maculosa. Uma outra hipótese é a gente analisar a dinâmica dos grupos de capivaras no estado de São Paulo, de área endêmica e não endêmica. Então, qual é a pergunta dessa hipótese? Como que esse agente poderia chegar a um grupo onde ele não existia ou uma área onde também ele não existia, que é uma área não endêmica?
como que uma área não endêmica vai passar a ser endêmica com o passar dos anos. Como que esse carrapato infectado ou uma capivara infectada vai aparecer em um novo grupo ou se vai aparecer em um novo grupo. Então a gente vai monitorar esses grupos de capivara, a gente monitora por colar de GPS. Se algum desses indivíduos de uma área ou de um grupo que a doença está ocorrendo, vai ser introduzido em um novo grupo e assim a bactéria entrar junto com esse indivíduo e passar a ter a presença da doença em um novo grupo ou em uma área não endêmica. Bom, dentre as hipóteses que mencionei anteriormente, uma das principais hipóteses também é a criação de um modelo matemático onde se estabeleça uma taxa mínima de reprodução das capivaras que ajude na manutenção do agente patogênico, a rickettsia, na determinada área, como nas áreas endêmicas. E isso vai nos auxiliar futuramente para que a gente evite novos casos de febre maculosa nas áreas endêmicas e evite que áreas não endêmicas se tornem endêmicas. Esse projeto teve início em 2014, né? E ele teve, são 5 anos de duração. Então, esses 4 primeiros anos de projeto foi muito focado em trabalho de campo, de coleta, né? Então, a gente tem muito material coletado ao longo desses últimos 4 anos. Desde então, desde o começo das coletas, a gente tem trabalhado todos esses materiais e gerando, já se começou a gerar alguns resultados. Então, daqui para frente, os trabalhos de campo diminuem e agora a gente foca muito mais na análise desses materiais que foram conseguidos aí ao longo desses 4 anos de coleta. E, de forma geral, a ideia é trabalhar para responder tudo isso e, se porventura outras perguntas vierem a aparecer ao longo das análises, ao longo das respostas que a gente for adquirindo, a gente tem material e gente suficiente para trabalhar em cima disso. Nos municípios onde é conhecido o risco da febre maculosa, o ideal é que não se entre nas áreas de risco de infestação por carrapatos, né? Alguns dos lugares vão ser sinalizados com placas, mas nem todos. Então, o ideal é evitar as áreas. Caso não seja possível evitar a área, é preconizado que quem vai entrar entre de roupas claras, calça, bota clara, camisa, tudo longo, né? Fechando, se possível, com fita entre calça e bota, a camisa e o punho. E como a gente sabe que a bactéria demora entre 8 e 10 horas para ser transmitida pelo carrapato, o ideal é que a cada uma hora a pessoa que esteja no mato vasculhe o corpo inteiro para tentar encontrar qualquer tipo de carrapato. Encontrou? Com o auxílio de uma pinça, você retira o carrapato, evitando de estourar, e caso não tiver a pinça, com a mão você gira o carrapato, evitando que a boca do carrapato quebre e fique dentro da pele da pessoa, e você envia, eventualmente, para a SUSEM, para fazer um teste, para ver se esse carrapato é infectado, ou até aqui, né, para a Faculdade de Medicina Veterinária, no Laboratório de Doenças Parasitárias da USP.